Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Boa tarde a todos. É com grande alegria que nós recebemos a relíquia de São João Bosco aqui nesse lugar importante para a região nossa do Pantanal, para Corumbá, Ladar e toda a nossa população. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Lá no alto da colina fez-se a luz em sonho e vida, uma história fascinante que jamais foi esquecida. Foi chamado a ser profeta, um sinal do amor de Deus. Hoje vive em toda a terra, na paixão dos filhos seus. Quem é? É Dom Bosco, é Dom Bosco. Caminhar contigo é festa, alegria ao coração. Como outrora com os teus jovens, hoje estás em nossas mãos. O grande testemunho da vida dele para cada um de nós. E a gente olhando para essa urna e ver que tudo é capaz na nossa vida. Se a gente se entregar realmente na obra de Deus, deixar que o Espírito Santo tome conta da nossa vida, a gente pode com certeza até fazer, assim, não vou falar totalmente o que Dom Bosco fez, mas com certeza 50%, sei lá, 40%, assim, ou seja, muita coisa. Acho que é só a gente deixar, abrir o nosso coração, deixar que o Espírito Santo flua, com certeza muita coisa. Deus vai ele quer nos usar como instrumento, assim como usou Dom Bosco, e usa até hoje. Então, com certeza, acho que só basta da gente querer e poder. A gente pode, Deus capacita cada um de nós. Seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente, como um velho boiadeiro levando a boiada. Eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para... Bem, certamente nós nos alegramos muito, porque precisamente neste ano estamos celebrando o centenário da nossa diocese. E a nossa diocese dependeu sempre e continua dependendo dos salesianos. Basta lembrar que dos 12 bispos da diocese, 7 somos salesianos. A importância, portanto, de Dom Bosco, que se tornou missionário com seus filhos, e ele agora, também, com a sua mão para nos abençoar, está aqui no meio de nós. Mãe chorando os filhos perdidos na guerra, corações sangrando pela dor. Quanta dor ferindo meu planeta, quantas Etiópias pelo mundo, quantas Hiroshimas pela terra. Aqui aonde a gente foi chamado para amar, é preciso alguém que nos anime a caminhar. Dom Bosco, Dom Bosco, aleluia, aleluia,
jovens pelo mundo inteiro cantam esta canção. No meio das crianças ele surgirá, surgirá. Junto com os pobres ele lutará, lutará. Nas periferias ele ficará, nas praças e avenidas ele brincará. Toda injustiça ele gritará, com a juventude ele seguirá. Aleluia, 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 aleluia. Dom Bosco sem fronteiras, grande é seu coração. Jovens pelo mundo inteiro cantam esta canção. Aleluia, aleluia, aleluia. Dom Bosco sem fronteiras, grande é seu coração.